Só tá mexendo a boca? Ó. Sabe aquele rapaz que falou que ia mandar urubu pra nós? É, e ele que come ele. Ia trazer um urubu pro vô? É, mandar 1 quilo de urubu pra ele. Ô, vô. Viu? Ó. A avó. Ela gosta muito de você. Esqueci o coitado. Ele esqueceu. É que você esqueceu. Não, ó, pode lembrar. A avó gosta muito de você. Hã? A avó gosta muito de você. Não. Macaca 17. Ó, eu tava conversando com ela. Eu acho que você vai voltar a dormir junto com ela. Tá chegando a hora de vocês dormir juntos. Eu vou esperar até o fim do ano. Que depois eu vou embora daqui. Você vai embora daqui? Você vai pra onde? Ah, não sei. Na hora você vai ver como que eu acho. Quanto que já me ofereceram. Te ofereceram o quê? Casa pra mim ficar. Que papo é.